Paz seja com todos, meus queridos membros do canal e meus irmãos que estão visitando, e a vocês também, meus amigos. Sejam bem-vindos nesse canal. Eu sou Genésio, o canal Gênesis a Voz. Estou aqui para mais um vídeo com você. E hoje eu vou tocar num assunto, um ocorrido na congregação cristã na Itália, precisamente na igreja de Quarto d'Alpino, né? Então, saiu uma circular, ela está em alguns sites da congregação, em alguns Facebook, WhatsApp da congregação, uma circular que foi traduzida e colocada lá nessas páginas, ok? E essa circular, ela diz o seguinte: circular 7/11/2022, congregação cristã na Itália, 7/11/2022, querida Irmandade, paz de Deus. Na sequência de alguns episódios de agitação ocorridos no Santo Culto no domingo 16/11/2022, na igreja de Quarto d'Alpino, o Conselho de Anciãs da Itália decidiu suspendê-la por um tempo indeterminado os cultos sagrados daquela cidade. Exortamos a Irmandade a permanecer firme na fé, a se reunir nas igrejas mais próximas a você. Udine, primeiro e terceiro domingo às 17 horas. Trieste, segundo domingo às 16 horas. Deauville, todas as quartas e sábados às 19h30. Encontro para jovens e crianças, primeiro e terceiro domingo às 10 horas. Deus abençoe grandemente. Bom, irmãos, uma circular bem vaga, né? Agora, pergunta que não quer calar: o que aconteceu nesta igreja de Quarto d'Alpino nesse culto de 11/6/2022? Que o conselho chama de agitação, episódios de agitação. Alguém saberia dizer o que foi? Uma circular vaga, como sempre, com ocultismo, que não falam nada as coisas que aconteceram, só dizem que suspenderam os cultos por tempo indeterminado por causa de motivo de agitação. Se alguém souber, coloque aí embaixo. Tem uns irmãos da Itália no canal, tem irmãos que conhecem a Irmandade da Itália. O que aconteceu na igreja de Quarto d'Alpino no culto de 11/6/2022, chamados de episódios de agitação? Queremos saber. Fiquem na paz.